Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Bem-vindos de novo ao canal Lembranças da Roça, com mais um videozinho hoje pro canal, um videozinho muito simples, gente, mas porém muito lindo. Vou trazer um pouquinho aqui do som da natureza ao entardecer. Para quem vive nesse meio, gente, isso aí é extremamente banal, mas ainda assim é surpreendente, eu falo por mim. E eu acredito que muita gente que vive em cidade grande e às vezes não tem esse privilégio nem nas férias de curtir o som da natureza, de ver o entardecer, né, amores? E aí eu vou estar fazendo esse vídeo hoje bem simples. Eu não vou narrar nada, eu tô só fazendo a introdução do vídeo aqui e depois eu vou deixar que o vídeo fale por si sozinho, gente. Ó o vento tá me deixando todo descabelado aqui, mas é isso aí, amores. Eu vou mostrar pra vocês um vídeo bem pequeno, bem simples, mas porém muito lindo para quem gosta de natureza, quem gosta de vida na roça, né? Vai adorar. Então já deixe seu joinha, seu gostei, para contribuir aqui, né, gente? Ajudar na divulgação do canal. E quem tá chegando agora no canal, muito bem-vindo. Tô até cansada, gente, porque eu subi aqui essa rampa. E eu espero que você goste. Tá bom? Não esquece não, tá? De deixar um comentáriozinho se você gostou, se você não gostou. Se você tem uma sugestão de vídeo aqui pro canal, já deixa aí nos comentários. Eu vou gostar muito, muito, muitíssimo de saber. Então, sem mais demora,